Nesse momento vamos conversar aqui com o Damião aqui, que é o proprietário aqui dessa propriedade aqui na Vila Rural aqui. E todo ano ele faz essa festa, essa reza aqui. Damião, o que levou você a fazer essa reza todo ano, Damião? É tradição do meu pai, da minha mãe, do meu lugar lá, e todo ano nós fazemos. Meu pai faleceu, pediu para mim não deixar a fogueira apagar, e eu continuo fazendo. E vou continuar enquanto for vivo. E a hora que eu faltar, outros filhos vão assumir, nós não vamos parar não. Nós vamos continuar isso aí. Então, Damião, o pessoal sempre está reclamando aí, muita gente aí dos teus amigos aí reclama que você não convida, você sabe disso. Então, qual que leva você? O pessoal tem que vir meio por conta, alguém quer ajudar e não sabe. O que tem que fazer, Damião? Para o ano que vem de novo o pessoal vir e vir com maior parte de gente assim. Pode vir, quem for é bem recebido. Eu convidar, é uma tradição do meu pai, eu sigo a tradição dele. Meu pai já convidou nenhum filho para a fogueira dele. Tinha bastante gente, eu continuo fazendo a mesma. Ele pediu, fica convidado para outro ano, todo mundo, né? É só isso que eu falo, né? E parece que você é uma pessoa muito estimada aqui na Lemoa, aqui na Vila Rural, nessa região aqui, porque o pessoal, sem convidar mesmo, o pessoal vem, né? Vem, a gente faz questão de viver com todo mundo, né? A comunidade e tudo, sempre eu tenho a comunidade comigo. Foi aqui, foi na Lemoa e todo lugar que eu moro. Eu não quero confusão com ninguém, né? Só tento ajudar. Se eu não puder ajudar, prejudicar ninguém, eu não prejudico. E eu adoro essa vida aqui, fazer a festinha minha sempre, todo ano. E eu tenho a ajuda dos amigos, de bastante amigos, e tenho bastante ajuda, e vou continuar fazendo. Quando eu for vivo, mas vamos longe. Isso, falamos com o Damião. Ei, Damião, valeu, brigadão. Tudo de bom, Damião, valeu. Obrigado. E